E aí pessoal, tudo bem? Mais uma vez o assunto do programa é a Anubis Trade. Como vocês sabem, hoje faz uma semana que o Matheus Grijó anunciou a venda da plataforma para a Atlas e durante essa semana foi o tema, foi o assunto no grupo Bitcoin Brasil, nos grupos de, de Telegram, de, de WhatsApp e eu vou abordar isso novamente aqui. Né? É, primeiro porque eu conheço esse projeto desde o começo. Né? logo que o Matheus lançou, eh, eu fui até Santos, fui até a casa dele, passei o dia com ele, ele apresentou, mostrou e me convenceu do projeto, me convenceu da seriedade e a partir daí eu divulguei, né? Eu divulguei e quando vocês me perguntavam de opção de investimento, eu citava, eu indicava, eu recomendava a, a Anubis, né? Então eh, eu me sinto responsável em parte né por ter indicado por ter confiado né no projeto inclusive eu tenho eu tenho Bitcoin nubes não solicitei saque até agora né é, vou aguardar até sexta-feira para ver o, o, o desenrolar né de, de como é que vai terminar essa história aí mas eu tenho lá ainda e não solicitei não solicitei saque né é, o Matheus sempre pareceu para mim uma pessoa séria eu tenho para mim ainda que ele é uma pessoa séria né é como eu falei no, no outro vídeo né eu acho que ele tem todo o direito de vender a plataforma dele né ele criou ele desenvolveu ele se empenhou ele construiu é, consolidou é, a nubes então ele tem o direito de, de vender se aparece uma empresa uma proposta interessante é ele tem todo o direito de, de vender. É, durante a semana eu revi assim, algumas, algumas posições, principalmente porque no próprio grupo mesmo é, o pessoal mostrou né, em posts mais antigos do Matheus, é, onde ele dizia que, perguntaram para ele diretamente né, se ele venderia a Anubis. Né? É, e ele falou que não venderia sem comunicar os usuários antes, né? É uma posição que ele, ele escreveu isso no grupo, né? Eu acho que ele até poderia vender se comunicar aos o, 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 usuários, como a gente vê normalmente né? no mercado tradicional, um banco comprando outro, uma empresa comprando outra, e sem alardear antes para os usuários, né? Eu acho que não é uma coisa que tem que ser obrigatória. Né? É, a gente vê isso bastante aí, né? As grandes empresas de tecnologia, é, Facebook, Google, quando compram outras não ficam alardeando, ah, vamos comprar a tal empresa, quando a gente vê já compraram e, e levaram os usuários todos para a plataforma deles, né? Mas como o Matheus teve essa característica desde o começo de bater na tecla da transparência, é, não deixa de ser uma grande contradição, né? não deixa de ser uma incoerência com o discurso dele e com o que ele tinha escrito no próprio grupo. Né? Acho que isso que é o ponto mais, mais grave, né? Porque perguntaram diretamente para ele, que que ele se ele faria isso, né? e ele disse que não, e acabou fazendo. Então não tem como. Não, não há o que falar sobre isso. Né? Ele, nesse caso aí, pelo menos nessa questão, ele contradisse a própria palavra dele, né, foi também divulgado, né, o Matheus informou que nessa negociação com a Atlas haveriam cláusulas no contrato que protegeriam os usuários, né, bom, é, a gente acompanhou, né, na quinta-feira, de quinta-feira para sexta, houveram bastante saques na plataforma, né, uns 50, 60 bitcoins aí foram sacados, né, sem problema nenhum. É, segundo a informação do Matheus, ele mesmo fez essas operações e segundo ainda ele, é, a partir da sexta-feira à tarde, ele já não estava mais no comando, né, do sistema. Já teria passado para Atlas, né? Na minha opinião, o Matheus deveria ter mantido esse comando aí pelo menos até a última segunda, última terça-feira, para que os usuários né, que entraram na plataforma confiando nele, né, confiando no que ele dizia, na palavra dele, no que ele demonstrava, no compromisso de transparência que ele sempre demonstrou ter, tivessem tempo de optar entre continuar na plataforma ou sair. Né? É, e o que está que me preocupando e preocupando a comunidade em geral? Né? Eu, criei um, eu fiz um post ali no grupo e está fixado ali perguntando quem ainda tinha saques pendentes, né? E 40, 41, 42 usuários ali comentaram que estão com saque pendentes. E dá para observar que são assim quase todos de sexta-feira para cá, né? Alguns de quinta-feira, mas a maioria é de sexta-feira para cá. Quando o Matheus não estaria mais no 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 comando né, das operações é, Me preocupa Que já que, Embora o Matheus tenha falado Para mim nesta quarta-feira Que foram feitos Saques na terça Foram feitos saques na quarta Que desses 40 e poucos Usuários né, que ali no grupo Disseram que não receberam Nenhum tinha recebido né? É bastante estranho isso aí Bastante estranho este post né, que eu fiz ali no grupo, ele foi criado com duas intenções, né? Primeiro, para a gente ter uma ideia da quantidade de pessoas que estão com, com saques pendentes, né? Até agora foram esses aí, 41, 42 que, que comentaram ali. Inclusive, se tem mais gente, por favor, comente ali, né? Comente também se você é uma pessoa, é um cliente que solicitou saque e ele ainda está pendente. Comenta ali para a gente ter essa informação mais atualizada, né? Então essa foi uma intenção a primeira intenção foi essa né a gente saber como é que tá essa situação e a segunda a intenção é de buscar resolver né a ideia é, é reunir esses nomes aí inclusive nessa quarta feira o Matheus me solicitou né o Matheus não está no grupo que eu acho um erro acho que ele deveria não deveria ter saído do grupo né? ele devia estar tá lá acompanhando claro que ia levar pau ia ser criticado, mas devia estar tá ali né para poder acompanhar. Em contato direto com, com, a, com as pessoas, com seus clientes, né? É, enfim, mas nessa quarta-feira ele me pediu para passar os nomes. Eu fiz uma relação ali, passei para ele. Ele não me disse se queria os nomes para resolver, para ver a situação. Acredito, acredito que seja para isso, né? Ele pediu o nome para poder verificar. Então eu passei para ele nessa, nessa quarta-feira. E é, a intenção é essa, de resolver. né? Eu sei que tem muita gente que gosta. Da treta pela treta, né? Gosta de ver o circo pegar fogo. Eu, vocês sabem, na minha opinião já, eu não gosto, né? Não gosto da treta. Eu gosto que as coisas andem, que as coisas se resolvam, né? Então, a, a minha intenção é, de dentro das minhas limitações, né? É ajudar a resolver isso aí. Já que eu tenho essa proximidade com o Matheus, né? Já com o Matheus eu considero ele meu amigo, né? Eu não sou daquelas pessoas que é amiga quando a coisa tá boa e quando quando a coisa não tá boa já nem conhece não eu conheço Matheus, considero ele o meu, meu amigo né e vou fazer tudo que estiver ao meu alcance para ajudar esses usuários ali do grupo a resolver a terem seus bitcoins nas suas carteiras né? imagine que você está em um grande labirinto E a única forma de encontrar a saída é adquirindo conhecimento. Nesse labirinto existem muitas informações, mas a maioria delas foram criadas para manter você perdido e preso. Você deseja sair desse labirinto? Bitcoin sem segredo. Eu não acho que é pela força, né? eu não acho que é pela violência, eu não acho que é pela intimidação que vai ser resolver isso aí, né? Eu acho que é pelo diálogo e por vias legais se necessário. É, então até já deixo aqui, já faço aqui minha uma declaração pública aí, né? Que eu aguardo que nesta quinta e nessa sexta se resolvam esses problemas desses usuários aqui, aqui do grupo que ainda não tiveram seus seus bitcoins enviados para suas carteiras, né? É, eu até gostaria que se tem algum advogado aqui no grupo né, que esteja disposto a, a auxiliar, manda mensagem para mim, né? Vamos conversar. E eu acho que esses usuários têm que ter uma, uma orientação aí e tomar as medidas legais cabíveis, né? Porque a responsabilidade é, é do Matheus e é da Atlas também, né? Eu acho que tem que ser, tem que ser cobrado dentro da legalidade, né? Eu sei também que tem gente que tem prazer em falar, ah, eu avisei, ah, eu disse. Só que essas pessoas, elas falam é golpe, é scam, para praticamente todas as empresas. para todas. Todas que aparecem, todas que estão no mercado, elas dizem que é golpe, dizem que é scam. Então, se eu digo que todas são, uma hora eu vou acertar, né? Uma hora eu vou acertar. E aí eu vou vir e dizer, ah, eu avisei, eu, eu, eu estava certo. É igual um relógio quebrado né um relógio quebrado ao menos duas vezes por dia ele vai estar certo ele vai informar a hora certa, mas o resto inteiro do dia ele vai estar errado né então eu acho que essas pessoas que acusam todo mundo todas as empresas de serem golpe são como esse esse relógio quebrado né e aproveitando né eu até queria falar porque tenha algumas dessas pessoas aí que estão divulgando e querem tornar verdade. Um fato que é mentira né é, eu volto e meio vejo no grupo alguém falar assim todas as empresas que patrocinam a bitconf são golpe isso é uma grande mentira né isso é uma grande inverdade. eu fiz uma lista aqui só para lembrar empresas que já patrocinaram a bitconf né e eu quero que as pessoas que dizem que só a empresa golpista patrocina a bitconf. Vendo essas empresas são golpistas, né? É, a Bitcoin2U, a Ripio, o mercado Bitcoin, a Foxbit, CoinBR, Coinwise, a Decred, a Nano, a Inoex o Bitcoin.com, a, Bitcoin a CoinPayments, a BitInca, a Certisign, a Impacta, a CryptoBR, a Alcoin, Wallet, a OriginalMy, a Brasilex... A 3xBit, o Rei do Coin, o Biscoint, a Capital Digital Aberto, a Singular TV, a Camone, o Criptofácio, a Iop, a Subtai, a BRE Coins, a Bitcâmbio, a Stratum, só as que eu lembrei, assim, né? Essas empresas são golpistas? Essas empresas estão dando golpe no mercado? Não, não estão, né? Então, é uma grande mentira, né? E você que acredita nisso, por favor, né? Pensa um pouquinho mais. Pensa um pouco mais aí antes de sair repetindo é, coisas que não são verdades, né? Enfim, como eu falei antes, né? vamos aguardar até amanhã, né? Até sexta-feira. Eu espero que, que o Matheus, junto com a Atlas lá, veja isso aí resolva essas pendências né, do saque desses usuários aqui do grupo se tiver mais usuário que tá com saque pendente comenta aí por favor né? se você não quiser comentar se não quer expor o seu nome você fica envergonhado é normal né é, manda mensagem para mim então direto manda mensagem que eu vou repassar também pro Matheus aí e vou estar cobrando o, a palavra dele né ele pegou e disse que há cláusulas no contrato que garantiriam que, que os usuários receberiam seus bitcoins. Então, eu acho que se essas cláusulas estão no contrato, o Mateus pode cobrar da Atlas a execução dessas cláusulas, né? E se essas cláusulas não forem cumpridas, ele pode até desfazer o negócio. Ele pode até desfazer o negócio e reassumir o comando Nubis, né? afinal se está previsto no contrato e não está sendo cumprido é um motivo para ele rescindir o contrato retomar o comando da Anubis e normalizar os saques né então estamos aguardando né eu ainda acredito eu ainda confio que o Mateus vai vai resolver isso aí porque eu não acredito que ele iria é, jogar por água abaixo a reputação que ele construiu né é, nesse tempo aqui no, aqui no grupo, aqui na comunidade, né, participando dos, dos eventos, não só da Bitcoin, mas de outros eventos também do, da criptosfera brasileira e aguardem um, um desenrolar positivo aí para essa história, tá certo a gente? Espero não ter que fazer mais um vídeo sobre a Anubis aí e produzir sim mais vídeos como a entrevista com o Edilson, né? Que tá no ar aí, por favor assistam. Né? Não fiquem só vendo vídeo de treta, né? só de polêmica. Né? Tenho certeza que, que esse vídeo aqui vai ter muito mais audiência do que o vídeo do Edilson, mas é uma injustiça isso. Né? Assistam, é uma entrevista muito legal. Está dividida em três partes, muito conteúdo, muita informação, muita história né? da, da criptosfera brasileira nessa entrevista. Aí. Então, assista lá e. Vamos seguir acompanhando aí o caso da, da Anubis. Na semana que vem aí volto com mais, mais assunto aí. Pessoal, muita gente perguntando, ah, e a Atlas, a Atlas. Uma treta de cada vez. Vamos resolver a Anubis essa semana. Eu tenho essa esperança ainda. E na próxima semana a gente pode conversar sobre, sobre a Atlas aí. Tá certo? Um abraço a todos e todas.